Vou lacear ela também.
Então, essas são as novas queridinhas bikes da coleção. Todos esses modelos que eu mostrei pra vocês já estão disponíveis em todos os clubes Melissa de Goiânia. Também já estão disponíveis, se eu não me engano, em quase todos os sites que vendem Melissa. Corre e garante a sua, porque tem algumas que as pessoas já me falam: Fernanda, não encontro mais. A Byte, por exemplo, essa Byte aqui, ó. A Byte Nude. Todo mundo já tá me reclamando que não tá encontrando mais pra comprar. Vocês sabem, né, Melissa? Quando é fé, acabou, não tem pra ninguém mais. Então é isso, minhas gatinhas, é isso que tem de novo por aqui. Em breve acompanhe looks no blog ou looks por vídeo aqui no canal com essas belezinhas. E qualquer dúvida, qualquer coisa que vocês quiserem me falar, que vocês queiram comentar comigo, deixem os comentários aqui no canal ou lá no blog que eu respondo vocês, ok? Combinado? Então um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!